La cantante Mon Laferte se sentiu sumamente humilhada logo de que em uma plaza comercial se lhe negara o acesso por uma puerta privada e la mandaram a cruzar por espaço público como qualquer cidadão normal. Luego de la polêmica que enfrentou la cantante Mon Laferte debido ao altercado que tuvo com repórter durante uma conferência em México, agora circula em redes sociais vídeo onde la chilena expressa sua molestia com o personal de segurança de plaza comercial que lhe impede seu passo por uma salida privada. Em las imágenes, se pode ver a la intérprete dito falta de querer, indignada com la persona que lhe nega su passo, ou incluso questiona la identidade del mesmo. Y expresando que está harta de esperar, pide a sus fins que la ayuden a salir del lugar. Se dais que este vídeo foi tomado durante uma firma de autógrafos de la cantante donde existe uma mala organização para el evento. Sin embargo, Mon Laferte já ha recebido diversas críticas por esta atitude, debido a que não queria cruzar por el espaço público. Recentemente Daniel Bisogno dijo que Mon Laferte era uma tarada, cabe señalar que recentemente el conductor del programa, Ventaneando, Daniel Bisogno, comentou que la cantante chilena era uma louca e tarada, debido a que ofendió a repórter em plena conferência de prensa, agregando que ela não era nadie em este país y que não tiene porque comportar-se assim com as personas que lhe rendado é o aparente éxito. Que carreira tiene Mon Laferte como para poner-se em Ezeplin, não nos hagamos tarugos, no nadie em este país. Tendrá disco dos que mais ou menos lhe funcionaram, comparado com Silvia Pinal, Paris Hilton que apenas vino a Eri YTN trato completamente distinto com la prensa, que esta birra. Que se baia ao diablo, es una tarada, foram las palavras que lhe dedicou Daniel Bisogno, https://youtube.be/mic2758 fotografia, captura de pantalla animate a comentar, queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook comment.